Você tá bem? Tô. Desculpa, Hannah, por estar desaparecida. Isso aí, agora sim! Bom trabalho. Ok, um ponto pro Matt e Emily. Ah, funcionou. Desculpa por estar desaparecida, Beth. Olha isso. Não... Um catálogo de lâmpadas industriais? Tão nada a ver. Olha, uma das lâmpadas está marcada. É uma lâmpada forte. Ah. Você acha que é o cara? Ah, isso faz sentido, eu acho. Eu não gosto de ser observada. Melhor? Vai se foder! Onde é que nós estamos agora? Tá de sacanagem? Você sabia que isso estava aqui? Isso é como se fosse outro hotel. Não fazia ideia que tinha isso aqui. Isso é falso? Por que alguém faria jornais falsos? Uau, isso... Isso é meio... Na verdade, de um jeito estranho, faz sentido. Não é? Ah...
Minha nossa, mas que beleza. Ah, cara. Acha que tudo isso é dele? A não ser que os Washingtons tivessem algum passatempo bizarro. Então, sim, provavelmente. Não, só pode estar de brincadeira. Que nojento. Isso não pode ser pra comer. Por que isso tá aqui? Como se isso fosse uma droga de filme de horror. Somos nós. O que é isso? Tipo uma lista de alvos? Cacete! É um boneco. É, isso eu tô vendo. Por que está vestido com uma cena? Eu sei lá. Por que alguém vestiria um boneco com uma cena? Grace, eu não sei. Eu tô pirando aqui. Onde é que tá sendo? Isso é loucura. Isso é loucura. Grace! Caralho! Não! Pra trás! Fique longe de mim! Aprendendo. O quê? Vivendo e aprendendo.